Ora bem. Ora bem, é o seguinte. Eu ando a ouvir muitos anúncios no Instagram sobre este jogo aqui, pá, Sandballs. E estou curioso para experimentar, porque não quero morrer burro. Portanto, vamos experimentar este jogo, Sandballs. Gasto não tem muito o que saber, mas olha. I accept. Bem, arrasto para cavar. Pronto. Fácil. Ganha, Ju? Já acabou? Já acabou. Deixa eu ver se isto está a streamar. Espero que sim. Ok. E valor concluído. Tranquilo. Ok. Arrasto para cavar. Sim, senhor. Ok. E agora sim. É só isto? Isto é demasiado fácil. Qual é a dificuldade disto? Ui, tinha que ser. Já começa. Já começa. Como é que eu tiro esta porcaria? Por acaso, isto é outro jogo que eu gostava de jogar. Mas fico para outra altura. Eu queria saber. Se eu carregar. Já tenho instalado. Ah, é aqui, está aqui. Ah. Não, amigo. Ah, pá, que caraças. Ok. Então, sim. Fácil. Fácil. Tem algo que saber. Não, não quero. Ok. Fácil. O que é que será isto? Tanta coisa. Mas como é que é possível perder bolas aqui? Nem sei. Tá, outra vez. É para falar, mano. Já está? Cola, sim senhor, está bem, fiz para ti. Ok, ainda não percebi a dificuldade deste jogo. Ei, já percebi a dificuldade do jogo. Não, mas isto é fácil. Estás a ver? Dá tudo, pá. Isto é para tudo. E apanhei tudo. Presente grátis. Ah, whatever. Ok. Fiz porcaria, mas olha, agora é aguentar. Pronto, o jogo não tem muito o que saber. Pelo que eu estou a perceber até agora, é só ir para baixo. O sentido é abaixo. Ainda não achei desafiante, minimamente desafiante. Mas. Vamos jogar mais uns minutinhos para ver o que é que traz. Ué, que ganhei? Nem sei para que é que vou olhar. Coletar. Ok. Nível bónus. Arrasto para cavar. Para aqui. Para aqui. Para aqui. Para aqui. Aqui.
Ok. Isto dá para fazer assim, né? Ok, já estou a ver. Qual é que é a dificuldade disto? Eu posso cavar a porcaria do mapa todo? Não, não quero vezes 5. Cago nisto, não, obrigado. Está feito. Agora bombinha. Vais aí. Ah, exato. Vais assim. Duas estrelas. Okay. O que é que isto me dá exatamente? Pegar mais três, pode ser. Qual é? É o lixo? Estes chats são engraçados. Às vezes até vêm coisas engraçadas nos chats. Claro que os preços é tudo mentira, né? Ah, estava 9 e agora está 95. Não. Sempre esteve 95. Não vamos estar com. Toma. Olha, nova bola desbloqueada. Fixe. Pá, não, não quero pagar mais 3. Não, obrigado. Ok. Bem. Só duas estrelas. Ok. É só bolas. Isto no fundo desbloqueia. Opa, foda-se. Desbloqueia bolas, mano. Graças. Oh boy. Já não estou a fazer 3 estrelas. Pumba, o que ganhei? Um carro novo. Não acredito. Perder carro? Não. Quer conhecer solteiro na sua região? Não. Estou bem, obrigado. Tá bem, pode ser verdade. Três estrelas.
Para assistir o jogo. Ai, que nervos. Eu estou no nível 10 e ainda não descobri a dificuldade deste jogo. Olha, se queres que vou experimentar este jogo. Que horas são? Ainda é cedo. Bem, vou voltar para trás e vou ver. Oi! Não sei o que fazer. Pois. Fiquei sem balas, foi isso? Ok, não posso cair naquelas coisas. Este jogo é uma seca do pior. Melhor recompensa é um morango, vejam lá. Não, não quero pegar mais três. Quero um não obrigado. Ainda assim tenho anúncio. Portanto, já estão a perceber este jogo, como é que este jogo funciona. Olha, dei mais uma. Este jogo é uma bosta. Quem mais? Onde é que é? Não, obrigado. Kiwis. Delicious. Love peeling things? Download iPeel Good for free. All you have to do is swipe around the screen and peel the fruit. It's as simple as that. Don't worry about rotating the fruit because it rotates on its own. Just keep peeling the fruit and don't forget to get all the skin. In just a blink of an eye, you'll be amazing at peeling anything. I feel good. Play now. Mano, que aplicação ridícula. Meu Deus. Olha que mundo chegou.
Uma estrela. Ah, duas. Pensava que ia bater o recorde. Mano, isto eu não sei outra vez não. Vá lá, por favor. Peeling things? Download iPeel Good for free. All you have to do is swipe around the screen. Tá bem. Não, eu não vou instalar isto. Peel Good for free. Não posso, não posso. Bem, este jogo já me tem a nervar. Não estou a fazer nada de jeito. Isto não é desafiante, não é. Não é. Nem sequer difícil, portanto. Pronto, está feito, mais um nível. 3 estrelas, ainda uma chave. Não se faz nada no fundo. Bem, já perceberam que isto é uma porcaria do caraças. Pronto, incrível. Bem. Eu vou-me despedir deste vídeo. Porque isto está uma bosta. É uma grande bosta. E depois não consigo passar os anúncios à frente. É preciso. Obrigo-me a ver o anúncio até ao fim. Faça. Bem, muito despeço, pessoal. Adeus, portem-se bem.